A ADEG Cooperativa da Ilha Graciosa passou por um longo processo de reestruturação e recuperação financeira, mas a 11 de julho de 2018 a luta compensou. A partir de agora, a ADEG conta com instalações totalmente recuperadas e adaptadas às novas exigências do mercado. João Picanço lidera os destinos da ADEG Cooperativa de Ilha Graciosa e com esta reformulação, agora inaugurada, o sentimento é de honra e gratidão a quem sempre esteve do seu lado. Aqui está. Quero a todos dizer que é uma honra e um grande orgulho desta direção e dos associados desta cooperativa de verem esta obra aqui para o bem da nossa terra e que saibam aproveitá-la, que haja sócios para funcionar, porque isto tem várias valências, não é uma adega só para vinho, como é dito, é uma adega e cooperativa agrícola. Foi muito difícil de mudar o nome da adega cooperativa para a adega e cooperativa agrícola. Não foi tão fácil como se parece. João Picanço incentivou a todos os associados a produzir na adega, até porque estão reunidas as condições para a produção dos produtos que os associados entenderem, mas também os produtores de meloa, vinho e alho. Este último, João Picanço, espera que se possa agora ter a certificação de vida. Temos aqui o vinho, temos o alho, espero bem que agora, com estas instalações e com as promessas que já vêm de antigamente do Dr. Noé Rodrigues, se consiga demarcar o alho, que é a marca IGP. Agora já temos condições. No tempo que o Sr. Secretário Noé Rodrigues esteve cá, nós começámos a casa pelo teto, ainda não tínhamos condições para trabalhar. E houve alguns erros nessa parte. Por isso parou aqui 2 ou 3 anos os olhos, vão começar de novo este ano. Espero agora que através da Secretaria e dos Serviços de Desenvolvimento Agrário se consiga levar a bom porto, porque os de Santa Maria já têm as suas IGPs. O presidente da ADEGA apontou o dedo a quem sempre o criticou, referindo que enquanto existiram dívidas, nunca houve preocupação de alguns associados. Mais uma vez apelava aos associados, que são poucos. Eu sei que há muitos associados antigos que já criticaram e continuam a criticar, mas enquanto isto esteve cheio de dívidas, enquanto esteve cheio de problemas, eles nunca se lembraram que isto existia. Agora é que estão a lembrar que também são herdeiros. A ver, vamos. Os estatutos dizem, passados 2 ou 3 anos que a pessoa não produz nem comparece na cooperativa, penso que diz qualquer coisa que estão excluídos. Mas isso, as leis estão aí, quem quiser que as use. Não estava para dizer isto tudo, mas está dito, sempre tinha que dizer umas asneiras, já é normal. Obrigado a todos. Este é um investimento significativo, cerca de 1,4 milhões de euros, mas que constitui um sinal de confiança para o futuro do desenvolvimento da Graciosa, dado pelo Governo Regional dos Açores, segundo o seu Presidente. É naturalmente com muito gosto que partilho convosco este momento em que inauguramos as novas instalações da ADEGA e Cooperativa da Graciosa. Um investimento significativo e que constitui, em primeiro lugar e antes de mais, um sinal de confiança no futuro do desenvolvimento desta ilha. Para Vasco Cordeiro, esta obra ressalva a vontade e a determinação da Graciosa na área da agricultura e da vinha. Para o governante, este não é um ponto de chegada, mas sim um ponto de partida para o aumento da competitividade. Este processo, que é também ele, esta inauguração, sinónimo da vontade, da determinação e da confiança na Ilha Graciosa, num setor tão particular, tão especial, como é o setor da agricultura e, no caso concreto, da vinha e não só.
Podíamos ser tentados a considerar que este era um ponto de chegada. Está feito. Está concluída a obra. Concluímos esta fase. Mas este seria um mau serviço a todos aqueles que se empenharam, quer privados, quer públicos, na prosecução e na realização desta obra. Estas novas instalações são, sim, um investimento que deve ser visto como mais um passo, como o início de uma nova caminhada para aumentar a competitividade da agricultura e para aumentar a competitividade do tecido produtivo desta ilha. No seu discurso, o Presidente do Governo Regional referiu que a obra em si vale muito mais do que o dinheiro investido e, por isso, agora está do lado dos produtores e da direção da ADEGA garantir o potencial das instalações. Mas que não restem dúvidas. A bola está do vosso lado. Está do lado dos que produzem vinho na Graciosa. Está do lado dos que produzem alho na Graciosa. Está do lado dos que produzem meloa na Graciosa. Nós estivemos, estamos e continuaremos a estar ao vosso lado. Mas a bola, neste momento, com este investimento, está do vosso lado. E gostava de vos dizer que esta é, sobretudo, e gostava que a entendessem assim, uma manifestação de confiança. Porque quem, como os agricultores da Graciosa, ultrapassou todos os obstáculos que se ultrapassaram neste processo, venceu todos os desafios que se venceram neste processo, certamente que não deixará também de responder presente ao desafio de agora, tornar estas instalações como um instrumento de desenvolvimento desta ilha, como mais um instrumento ao serviço da criação de riqueza, de progresso e de desenvolvimento na Ilha Graciosa. Se assim for feito, se continuarmos a fazer convergir o nosso trabalho e o nosso esforço, entidades privadas e entidades públicas, privados e públicos, para esse objetivo, não há razão nenhuma para que também essa aposta, à semelhança da aposta que constituiu a requalificação dessas instalações, seja vencida com sucesso. Tenho bem consciência que não podem os privados substituir-se às entidades públicas neste trabalho de apoio, neste trabalho de incentivo, neste trabalho de reforçar as condições para a competitividade. Mas também julgo que todos temos consciência que não podem as entidades públicas substituir-se aos privados naquilo que é uma tarefa que dá coerência, que dá uso e que dá sentido a este investimento e a este tipo de investimento. E é por isso que a todos saúdo, ao Presidente da Direção, João Picanço, por ter conduzido a ADEGA e Cooperativa até este momento, a todos os associados, o futuro está ao nosso alcance, o futuro está também nas vossas mãos, vamos a isso. Da nossa parte, o Governo dos Açores responde presente. Muito obrigado. No final, houve tempo para visitar as restantes instalações da ADEGA Cooperativa e garantir que, a partir destas instalações, todos trabalharão em prol da Graciosa. Tiago Correia, TC.F Informação, Ilha Graciosa. Boa tarde a todos os presentes. Senhor Presidente do Governo Regional dos Açores, Senhor Secretário Regional da Agricultura e Florestas, Senhor Presidente da Câmara Municipal de Santa Cruz da Graciosa, Senhor Presidente da Assembleia Municipal, Senhor Presidente da Assembleia Geral da ADEGA e Cooperativa Agrícola e todos os seus associados e convidados em geral, Senhor Presidente do Conselho de Ilha, Senhores Deputados Regionais, Senhor Presidente das Juntas de Freguesia, Empreiteiro, Vira Jardim, Fiscalização
Projeto Aço, Terra Projetos, na pessoa do Sr. Engenheiro João Pereira e seus colaboradores, Câmara de Comércio, Associação Agrícola, Associação de Jovens Agricultores, Sr. Comandante da PSP da Graciosa, Sr. Comandante da GNR da Graciosa, Bombeiros da Graciosa, Chefe de Serviços de Desenvolvimento Agrário da Graciosa, Delegado das Obras Públicas, Diretor de Serviços de Ambiente, Serviços Florestais da Graciosa, Fiarmonte Comunhão Progresso de Guadalupe, funcionários da ADEGA e Cooperativa Agrícola, funcionários de todos os departamentos do Governo Regional dos Açores e da Câmara Municipal, um agradecimento muito especial a toda a minha família, em especial a minha esposa, que muitas vezes ficou para segundo plano. Graças a Deus, estamos todos bem, mas... A toda a direção que me apoiou, muito mais havia para dizer sobre este projeto, mas a verdade está à vista de todos. Não poderia deixar de agradecer também ao Sr. Presidente da Associação Agrícola de São Miguel e Presidente da Federação Agrícola dos Açores, na pessoa do meu grande amigo Sr. Jorge Rita e seu colega de Jorge Sousa, Engenheira Ana Andrade, que foi a primeira engenheira desde que cá estou, que esteve aqui, que foi à sua vida para outra banda, mas que nos tem apoiado e agora nestas organizações aqui. E não menos importante, o Sr. Presidente da nossa amiga ADEGA da Ilha do Pico, que hoje nos brinda com a sua presença e também em representação da CVR Açores. Também a Associação Agrícola da Ilha Terceira, acompanhada do seu colega de direção que faz parte da CVR, os meus parabéns por terem vindo. Também ao nosso enólogo engenheiro Paulo Machado e os seus associados, ao meu amigo Francisco Alvídio da Quinta dos Açores, também e não menos importante, a quem nos apoiou no passado, como é o caso do senhor engenheiro Miguel Amorim e tantos outros que levaria o resto da tarde a citar nomes, como o Sr. Secretário Noé Rodrigues, o Neto Viveiros, diretores como José Hélio, Fátima Amorim e Fernando Sousa, e tantos outros dos serviços de ilha, como a Engenheira Isabel e a Engenheira Jaime e todos os que por lá passaram. Quero agradecer a todos o apoio que têm dado a esta casa para que ela possa ter chegado a este fim. Deu o seu trabalho e se não fosse a ajudarem todos, difícil era. Bem sei que neste projeto, se tinha 50 pessoas, tinha 30 ou 40 para me botar da rocha abaixo e só 10 para me salvar, mas esses 10 conseguiram me salvar, na graça de Deus, e à cooperativa também. Quero a todos dizer que é uma honra e um grande orgulho desta direção e dos associados desta cooperativa de verem esta obra aqui para o bem da nossa terra e que saibam aproveitá-la, que haja sócios para funcionar, porque isto tem várias valências. Não é uma adega só para vinho, como é dito, é uma adega e cooperativa agrícola. Foi muito difícil de mudar o nome da adega cooperativa para adega e cooperativa agrícola. Não foi tão fácil como se parece, mas eu consegui, embarcando desta ilha numa quarta-feira de manhã e chegando no mesmo dia à tarde com o problema resolvido. Mas levei 2 anos para resolver aqui na minha ilha e não o resolvi. Portanto, estas coisas impeçam sempre, mas está ultrapassado. Temos aqui o vinho, temos o alho, espero bem que agora, com estas instalações e que as promessas que já vêm de antigamente do Dr. Noé Rodrigues, se consiga demarcar o alho que é a marca IGP. Agora já temos condições. No tempo que o Sr. Secretário Noé Rodrigues esteve cá, nós começámos a casa pelo teto, ainda não tínhamos condições para trabalhar. E houve alguns erros nessa parte, por isso parou aqui 2 ou 3 anos os olhos, vão começar de novo este ano. Espero agora que através da Secretaria e dos Serviços de Desenvolvimento Agrário se consiga levar a bom porto
porque os de Santa Maria já têm as suas IGPs, bem sei que também não sou candidato a nenhum cargo político nem à Câmara Municipal, mas se fosse, talvez fosse mais fácil de chegar a ter o IGP. Temos também aqui compotas, mel, meloas e tudo o que os produtores quiserem produzir. Temos câmaras de frio para guardar e temos uma cooperativa registada ilegalmente para poder comercializar o que os associados entenderem que deve ser comercializado. Isto não é meu, não é desta direção. Passado este ano que temos a acabar, fica pronto para quem quiser fazer uma nova direção, eu já preciso descansar e talvez haja quem tenha mais habilitações do que eu. O menos para criticar, eu sei que usar. Mas quem fez a obra foi eu, mais a minha direção. Gostaria de dizer que era bom que viesse gente para aqui e trabalhasse, e já vem sendo falado há muito tempo e eu sei que o Governo teve vontade de o fazer, arranjar um corpo técnico para aqui. Não está fácil de vir pessoas para aqui. Ontem o seu secretário disse que já tinham dado 800 milhões este ano passado para aqui. É preciso não se esquecer que esses 800 milhões não foram para pagar nenhum técnico, foram apenas para fazer a obra e foi da Comunidade Económica Europeia, uma grande parte dela. Eu ainda estou sempre distraído, Sr. Secretário, desculpe, mas às vezes estou atento. De maneira que a gente precisa de um corpo técnico ou então disponibilizar a verba, como fazem e já o fizeram com outras associações, para que pudéssemos ter alguém na frente disto. Eu sou presidente, não sou técnico, tenho o nome de engenheiro, mas é só de nome. Os meus saberes não são muitos, é o que eu aprendi. A grande parte daquilo que eu sei foi comigo. Foi com os trambolhões que dei na vida, é que aprendi. Mas do conhecimento de algumas pessoas, eu já contei, fui trabalhador desta casa de 78 a 83. E saí daqui porque estava a rachar ali madeira para fazer aguardente e convidei um senhor de fora para me vir ajudar e ele disse que só rachava madeira, quem não sabia fazer outra coisa. E eu fui-me despedir e fui para a minha casa e nunca mais trabalhei com ninguém. Graças a Deus consigo viver sem trabalhar por conta de outrem. Mas foi o favor que devo a esse senhor que já faleceu. Se ele não me diz aquilo, se calhar eu tinha ficado sempre aqui. De maneira que as coisas são assim. Eu, mais uma vez, apelava aos associados, que são poucos. Eu sei que há muitos associados antigos que já criticaram e continuam a criticar, mas enquanto isto esteve cheio de dívidas, enquanto esteve cheio de problemas, eles nunca se lembraram que isto existia. Agora é que estão a lembrar que também são herdeiros. A ver, vamos. Os estatutos dizem, passados 2 ou 3 anos que a pessoa não produz nem comparece na cooperativa, penso que diz qualquer coisa que estão excluídos. Mas isso, as leis estão aí, quem quiser que as use. Não estava para dizer isto tudo, mas está dito, sempre tinha que dizer umas asneiras, já é normal. Obrigado a todos. Senhor Presidente da Direção da ADEG e Cooperativa da Graciosa, nosso anfitrião nesta cerimónia, saúdo-o a si e na sua pessoa, e para além do Senhor Presidente da Mesa da Assembleia Geral, a quem também saúdo, saúdo naturalmente todos aqueles que fazem parte desta cooperativa, todos os cooperantes, todos os associados, bem como todos aqueles que colaboram, que são colaboradores desta adega e cooperativa. Senhor Secretário Regional da Agricultura e Florestas, Senhor Presidente da Câmara Municipal Santa Cruz da Graciosa, senhores membros do Governo, Senhor Presidente da Federação Agrícola dos Açores, Sr. Presidente da Associação Agrícola da Ilha Terceira e membro também da Federação Agrícola, da Direção da Federação, restantes membros da Federação Agrícola dos Açores aqui presentes, senhora, caras e caros convidados, autoridades civis militares aqui presentes, Reverendo Padre Sérgio, senhores deputados regionais, caras amigas e caros amigos,
É naturalmente com muito gosto que partilho convosco este momento em que inauguramos as novas instalações da Adega e Cooperativa da Graciosa. Um investimento significativo e que constitui, em primeiro lugar e antes de mais, um sinal de confiança no futuro do desenvolvimento desta ilha. E esta é exatamente a primeira ideia que eu gostaria de realçar neste momento. Estas novas instalações, se é certo que hoje aqui estamos após um longo processo, em que foi necessário vencer muitas e muitas dificuldades, muitos e muitos obstáculos. Este processo, que é também ele, esta inauguração, sinónimo da vontade, da determinação e da confiança na Ilha Graciosa, num setor tão particular, tão especial, como é o setor da agricultura e, no caso concreto, da vinha e não só. Podíamos ser tentados a considerar que este era um ponto de chegada. Está feito. Está concluída a obra. Concluímos esta fase. Mas este seria um mau serviço a todos aqueles que se empenharam, quer privados, quer públicos, na prosecução e na realização desta obra. Estas novas instalações são, sim, um investimento que deve ser visto como mais um passo, como o início de uma nova caminhada para aumentar a competitividade da agricultura e para aumentar a competitividade do tecido produtivo desta ilha. A verdade é que, fruto deste investimento de cerca de 1,4 milhões de euros e que foi apoiado pelo Governo Regional no âmbito do Pró-Rural, a Ilha Graciosa está dotada de condições reforçadas para ser mais competitiva ao nível não só da produção de vinho, mas também de produtos endógenos como a meloa e como o alho. Esta foi, aliás, uma das motivações que levou o Governo dos Açores a apoiar desde a primeira hora este projeto de modernização da Adega e Cooperativa da Graciosa, que se integra numa estratégia regional mais vasta que temos desenvolvido em toda a região. O sentido de futuro deste projeto foi, no fundo, também aquilo que nos levou a meter ombros a esta tarefa, a par de todos aqueles que, como privados, a começar pela própria direção da Adega e Cooperativa, meteram ombros a esta tarefa de requalificar, de dar novas condições. Isto aconteceu quer ao nível, na parte pública e na parte política, para ser mais concreto, de secretários regionais, em primeiro lugar, de presidentes do governo, já o presidente Carlos César, de secretários regionais como Noé Rodrigues, Luís Neto Viveiros, João Ponte, mas também de diretores regionais que se seguiram nas pastas que tiveram uma ação determinante para vencer os obstáculos que foram surgindo neste caminho, para ultrapassar as dificuldades e para que hoje pudéssemos estar aqui, nomeadamente o atual Diretor Regional de Agricultura, Engenheiro José Hélio Valadão Ventura. E se é certo que esta obra se integra nesta estratégia regional mais vasta que temos desenvolvido em toda a região, esta é precisamente a segunda mensagem que eu gostaria de partilhar convosco neste momento.
Este investimento, para além da mais-valia que representa em si mesmo, tem um sentido e um significado que vai bem para além da Ilha Graciosa. Faz parte, é mais uma peça, é mais um passo numa estratégia abrangente de dotar todas as ilhas das condições necessárias para que seja possível criar cada vez mais emprego e gerar cada vez mais riqueza. Esta obra vale muito mais do que o montante financeiro que aqui foi investido. E é importante que todos tenhamos essa consciência. Vale muito mais do que o montante financeiro que foi aqui investido. Já que, a começar para o Governo dos Açores, ela representa um forte contributo para a realização do objetivo de termos cada vez mais, na nossa região, coesão social e coesão territorial. Queria dar-vos conta também que a Graciosa é um bom exemplo do trabalho de diversificação agrícola que tem sido feito um pouco por toda a nossa região, com o objetivo de aproveitar o potencial de todas e cada uma das ilhas, o potencial que todas e cada uma das nossas ilhas apresenta nas mais diversas produções. Este foi, desde o primeiro momento, um dos desígnios do Governo dos Açores, e a verdade é que já é possível apresentar dados concretos que indiciam os resultados desta aposta, que pretende reduzir as importações e, por outro lado, aumentar as exportações, criando mais valor na cadeia agrícola e mais riqueza nos Açores. Entre 2015 e 2017, não foi assim há tanto tempo, a área dedicada à diversificação agrícola cresceu uns expressivos 25%, passando de cerca de 2.300 hectares para cerca de 3.000 hectares na nossa região. Só na área destinada à vinha, produção que tem nesta ilha uma das suas principais referências, o crescimento foi ainda mais significativo nesse período de tempo entre 2015 e 2017. Na área destinada à vinha, o crescimento foi de 84%, passando-se de pouco mais de 550 hectares em 2015 para mais de 1.000 hectares no último ano. Através do programa Vitis, mas também através de um trabalho que, desenvolvido por um conjunto de entidades, foi possível concretizar também esse objetivo. E aqui chegados, caras amigas e caros amigos, interessa tornar claro e clara a disponibilidade, sobretudo neste momento em que se conclui ou em que se inaugura esse investimento, tornar clara a disponibilidade do Governo dos Açores para continuar a apoiar não apenas a ADEG e Cooperativa da Ilha Graciosa, mas também um conjunto de outras entidades e de outras instituições por toda a nossa região. Mas que não restem dúvidas. A bola está do vosso lado. Está do lado dos que produzem vinho na Graciosa, está do lado dos que produzem alho na Graciosa, está do lado dos que produzem meloa na Graciosa. Nós estivemos, estamos e continuaremos a estar ao vosso lado. Mas a bola, neste momento, com este investimento, está do vosso lado. E gostava de vos dizer que esta é, sobretudo, e gostava que a entendessem assim, uma manifestação de confiança. Porque quem, como os agricultores da Graciosa, ultrapassou todos os obstáculos que se ultrapassaram neste processo, venceu todos os desafios que se venceram neste processo,
certamente que não deixará também de responder presente ao desafio de agora, tornar estas instalações como um instrumento de desenvolvimento desta ilha, como mais um instrumento ao serviço da criação de riqueza, de progresso e de desenvolvimento na Ilha Graciosa. Se assim for feito, se continuarmos a fazer convergir o nosso trabalho e o nosso esforço, entidades privadas e entidades públicas, privados e públicos, para esse objetivo, não há razão nenhuma para que também essa aposta, à semelhança da aposta que constituiu a requalificação dessas instalações, seja vencida com sucesso. Tenho bem consciência que não podem os privados substituir-se às entidades públicas neste trabalho de apoio, neste trabalho de incentivo, neste trabalho de reforçar as condições para a competitividade. Mas também julgo que todos temos consciência que não podem as entidades públicas substituir-se aos privados naquilo que é uma tarefa que dá coerência, que dá uso e que dá sentido a este investimento e a este tipo de investimento. E é por isso que a todos saúdo, ao Presidente da Direção, João Picanço, por ter conduzido a ADEGA e Cooperativa até este momento, a todos os associados, o futuro está ao nosso alcance, o futuro está também nas vossas mãos. Vamos a isso. Da nossa parte, o Governo dos Açores responde presente. Muito obrigado. Olá, está a ver o nosso vídeo no YouTube? Está? Pois bem, então clique no botão subscrever. Eu sugiro que o faça o quanto antes. Clique no botão subscrever. E sempre que publicarmos um vídeo na internet, vai receber no seu e-mail a informação que foi acabado de publicar esse mesmo vídeo. E assim vai ver primeiro que todos os outros os vídeos do canal YouTube Arte Medina. Por isso, conto consigo. Clique no botão subscrever. Tchau.